Olha que bonitinho, combinando com a minha roupa. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de personalização. E hoje nós vamos personalizar quem? O A53 5G. Bom com vocês, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Sabrina Rezende e hoje vamos falar sobre personalização. Vamos organizar o A53, que tá tipo assim, sem nada, bem peladinho. Então conto com vocês pra deixar o like, pra deixar o seu comentário, pra se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber todas as próximas dicas de aplicativos de personalização. Muita coisa legal em primeira mão. Combinado? Conto com você, hein? Ao fim da personalização, você deixa aí a sua nota de 0 a 10. O que que tu achou? Quanto que você dá pra essa personalização? Lembrando que você pode vir aqui no canal toda terça, quarta e quinta, às 6h30, meio que 7 horas da noite, que vai ter vídeo novo. E dia de segunda e sexta tem saído uns extras. Então assim, ativa o sininho, fica ligado, porque pode sair vídeo a qualquer momento. Simbora. Perguntei pra vocês aqui no meu stories, inclusive, tô fazendo teste lá da câmera dele e tudo mais, que com qual cor vocês queriam que eu personalizasse. Boa parte falou azul, boa parte, bastante, tá? Azul, azul claro, azul escuro, enfim. Beirou nesses tons, então vamos fazer por esses tons, ok? Sempre, né, esteja ligado lá nos stories, me segue lá no Instagram, pra você também poder soltar a sua opinião, tá? Então, vamos lá. Vou entrar aqui no meu Pinterest. Então, aqui no meu Pinterest, eu fiz a pasta de personalização do A53 nos tons de azul. Quero usar esse wallpaper na tela inicial. E na tela de bloqueio, não estamos ainda sabendo, tá? Então, eu já vou baixar ele aqui pra começar. Mas, tela de bloqueio, eu vou ver. Acho que esse tá bem interessante. Gostei muito desse também. Gostei muito desse, mas acho que não tá ornando, né, na teoria. Queria muito usar esse, mas sem condições. E o wallpapers para widgets também já é antigo essa pasta. Então, por exemplo, tem aqui alguns azuis que eu já vou até começar a salvar, que tem a ver com essa pega, né? Com esse tom. Tipo, esse aqui é muito colorido, então não. Esse aqui é um pouco de verde água, também pediram bastante. Então, acho que talvez combine. Eu vou botar esse aqui. E vou também baixar este aqui, tá? E se a gente precisar, a gente volta aqui, mas eu acho que dá pra gente começar. Mas tem outras partes aqui, só você navegar e me seguir por lá. E simbora, vamos começar aplicando o papel de parede da tela inicial. Na verdade, gente, eu estou pensando... Quer dizer, eu vou botar o papel de parede primeiro, porque eu estou considerando a hipótese de colocar um tema, que eu achei muito bonito, inclusive. E vocês também pediram pra usar tema, enfim. Não sei se eu quero usar tema, mas ele é bem bonito. Eu vou pular essa etapa de colocar cor nos ícones. Vou começar a colocar aqui uns widgets pra eu começar a me guiar. Então, de imediato, eu quero colocar do Cadáver GT, né? Eu baixei ele, mas ainda não abri. Porém, vou colocar aqui o tamanho... vou colocar um por um e aí eu vou aumentar pra ficar exatamente onde eu quero. Vou levar aqui pra tela inicial. Vou colocar aqui o tamanho que eu quero, vou deixar os ícones agora certinho, né, na lateral, para que eu consiga me guiar. Pronto, gente, acho que talvez fique assim, não sei. Vamos ver aqui agora. As packs do Cadáver GT estão todas pagas para mim, não sei porquê. Enfim, então, vou fazer o método para foto, tá? Que é aqueles, daquelas imagens que a gente baixou. Vou ver aqui em criar. E aí, depois disso, nós vamos clicar aqui no maiszinho, escolher a opção de forma, vamos clicar aqui em forma e nós vamos aumentar aqui em largura, bastante, pra, tipo assim, cobrir, né, a tela lá, o espaço. E vou aumentar um pouquinho o raio de canto pra que ela fique mais assim, ó, mais redondinha, né, a imagem. Vou vir aqui em efeito. E vou clicar aqui em textura. Vou escolher a última opção, bitmap. Abriu aqui, ó, bitmap, escolher imagem, vou clicar. E vou escolher aquelas imagens que nós baixamos no Pinterest. Acho que escolhi essa primeiro. Parece que vai ficar muito bonita. Vou dar aqui o ok e vamos ver. Ai, não tá legal isso aqui. Não tá tão bonito. Enfim, deixa eu dar uma aumentada a mais aqui, que eu achei que tá muito pequeno. Vou aqui em forma e vou aumentar mais. Tô odiando isso aqui, mas tudo bem. Vou vir aqui, ó, no Google e vou mudar a cor, né? Eu vim aqui em configurações
Vou descer até o widget da pesquisa. E aqui eu vou colocar, personalizar o widget. Aí aqui eu vou escolher o tom que eu desejo, né? Que eu acho que eu vou botar uma coisa mais forte. Vou escolher que eu quero transparente. E aí sim, eu vou mudar aqui agora a cor. Dois mil anos depois. É, gente, 10 anos depois eu volto, sempre com aquela aqui, com aquelas incertezas, né, marota? Bom, vou mostrar pra vocês como eu deixei até o momento. Tá bem diferente, né? Eu baixei esse wallpaper, coloquei aqui. Não sei se eu amei, se eu não amei. Vou explicar como eu fiz o calendário. Pressionei a tela, vim aqui em widgets e procurei pelo aplicativo Widgetopia, tá? Este aqui, e coloquei o tamanho. Você pode colocar o tamanho já 2x2 ou 1x1 e adequar o tamanho da sua tela, tá? Eu coloco às vezes 1x1 e aí eu aumento assim, tá vendo? E aí eu cliquei em cima. Aí aqui já está, né, na personalização, deixa eu voltar. Aí abre assim, você vai clicar no maisinho e vai escolher a opção small. Depois disso, você vai vir aqui em new widget e você vai vir no maisinho escolher a sua imagem. Clicou, vai para sua galeria. Digamos, sei lá, que eu queira, por exemplo, essa decoração, né, de novo. Ficou assim, tá vendo? Tá faltando espaço. Vai vir aqui sempre nesse highlight, acho que é assim que se pronuncia, e vai aumentar. Pra assim ficar bem bonitinho. Depois você volta no maisinho. E aí você vai procurar pelo calendário, que é esse aqui, ó. Calendário. Calendar, enfim, não sei como se pronuncia isso aqui, gente. E aí automaticamente já fica. Se você quiser mudar a cor, você pode vir aqui e mudar. Mas é assim que faz, você vai clicar aqui para salvar. Eu estou, né, entre esse modo ou deixar assim, tá vendo? Assim ficaria desta forma. Tá vendo? Não sei, acho que assim daquele outro jeito ficou mais impactante do que desse. Vocês acham? Eu achei. Então eu tô entre essa personalização, essa organização. Essa aqui eu achei muito esperantona, curti, mas eu não sei se eu amei isso, sei lá. E tem essa aqui que já é uma coisa mais comum, mais normal. Então eu não sei, gente, não sei exatamente com qual que eu vou ficar. Eu preciso escolher. Então, gente, eu vou decidir, já volto, com qual personalização que eu vou ficar. Difícil. Uma eternidade depois. Estão preparados pro pulo do gato? Fui lá! Vocês devem estar assim, que é isso, velho? Mas não era daquele estilo? Gente, não estava gostando. É, tá bom. Agora sim, eu estou me agradando. Gostar daquela vibe, vai naquela vibe. Né? Eu acho que dá pra fazer um vídeo, tipo, duas personalizações em um vídeo só. Então fica aí algum desses estilos, você pode seguir, tá? Se você curtiu, porque sei que gosto é gosto e não se discute, mas eu gostei disso aqui, tá? Vamos lá, o que eu fiz? Mudei pro pé de parede. Obviamente o wallpaper vai estar lá na pasta. Aqui eu mudei bastante coisinha. Então vamos lá, o que eu mudei aqui? Coloquei aquele wallpaper de estrela. Aí o segredo foi, eu vim nele e diminuí a opacidade. Então ele perdeu aquela intensidade de cor, ficou um pouco mais escuro, dando assim um charme. Depois vim na letra, no nome junho e depois no calendário completo. Aqui eu alterei a cor, como eu falei pra vocês que tem como. E também alterei a fonte, tá? Então eu vim aqui, cadê, ó, em fonte. E escolhi essa fonte aqui, tá? A mesma coisa eu fiz com o outro. Descendo aqui, eu coloquei essa cor e essa cor. Vocês podem buscar a cor também pelo código, tá? E aí a fonte eu também mudei para essa. E também na parte de baixo, né? Mudei para essa, então achei que ficou muito melhor. Dei uma leve aumentada, se eu não me engano, também. E também aumentei o nome Juno. Pronto, depois disso eu salvei e foi assim que ficou. Então achei muito melhor, muito mais bonito. E agora vamos resolver a tela de bloqueio. Então a tela de bloqueio, por a vibe ser agora essa, por opção, achei a melhor coisa deixar o mesmo papel de parede na tela de bloqueio e na tela inicial. Então ficou assim, tá? Olha, tela de bloqueio, deslizando, vou ir lá, o celular, bem azulzinho, bonitinho.
e a nossa personalização, que não teve nada a ver com a ideia inicial, mas enfim, curti demais. Comentem aí qual nota vocês dão para essa personalização. E aí, o que vocês acharam? Não esqueçam, deixem a sua nota aí nos comentários, eu espero que vocês tenham curtido. Aguardo vocês no próximo vídeo e lá no meu Instagram e TikTok. E é isso, um grande super pau e beijo, fiquem com Deus e tchau, tchau!